Olá, gente, tudo bem? Espero que sim. Então, gente, fazer um videozinho para vocês aqui de novo sobre o jacarandá caviúna. Mas só que esse daqui tem uma história especial. É diferenciado ele. No vídeo vocês vão ver por quê. E desde já espero que vocês gostem do vídeo, dê bastante like, se inscreva no canal e compartilhe com seus amigos, viu? E vamos pro vídeo, que isso é o que interessa, não é isso? Então, gente, passando aqui, tô indo pra roça, né, pra minha roça, buscar umas madeiras lá, umas estacas de cerca, um morão de cerca, e passando aqui, bati o olho e deparei com esse pé de não é minha propriedade, é aqui perto da rua da cidade, viu, já que já é outro clima diferente, lá na minha terra lá, como eu falei pra vocês, lá já é terra de morro, né, pedregoso e argiloso, aquela terra vermelha, aqui já é terra arenosa, ó, é areia. Mas mesmo assim, o caviúna também se desenvolve bem aqui, viu? Na parte de areia. Ó aqui. E nele, veja bem o que é que tem. Ele é oco, esse caviúna. É difícil um caviúna oco. Geralmente, dá mais oco é o violeta, sabe? Mas esse daqui tá oco. E olha o que tem nele, gente, ó. Aqui tem uma abelhinha aqui, eu acho que é jataí. Ó. Tá vendo? É jataí, com certeza. Porque se fosse aquela abelha vermelha que a gente chama mijo de cachorro, com certeza ela já tinha me atacado, que a bicha tem uma mijada perigosa. Onde ela bate é ácido puro, chega a ferir. E ela é mansinha, ó. Na verdade, eu tenho até uma bichinha dessa lá em casa e eu nem sei se é jataí mesmo. Mas é igual essa daqui. Pelos vídeos que eu já vi na internet, ela é jataí. E é mansinha também, ó. Ou é outro tipo de abelha mansa, né? Então, e a bichinha tá trabalhando, tem uma beleza. Aqui no tronco, ele se arranchou aí, ó. Ela se arranchou aí, descendo pra baixo. Esse é o caviúna, viu? E mais pra cima, incrível que pareça, tem outra também, ó. Não sei se eu consigo puxar o zoom. Dá pra ver a mijadinha dela lá naquele nó, tá vendo? Deixa eu ver se eu consigo puxar o zoom. Olha lá, gente, lá no nó tem outra. Rapaz, como é que pode? É raridade numa árvore pequena dessa. Pequena que eu digo assim, fina, né? Ter duas abelhinhas mansas na mesma árvore. Beleza, é bom saber disso. Eu tenho umas caixinhas lá, eu vou fazer umas caixinhas de abelha isca. Umas caixinhas isca para jataí. Eu já tenho umas caixas isca para abelha ápice, né? Mas aí eu vou fazer para jataí. É tão interessante. Eu tenho uma lá em casa, gente, num toco de numa gaia de piquezeiro. É, eu tava fazendo um serviço para uma pessoa lá, uma conhecida minha, uma colega minha, né? Fazendo um trampo de pedreiro. E ela mexe com bolo. Ela comprou essas madeiras e no meio veio um pedaço velho de uma gaia de piquezeiro velho já morto, né? Aí nele tinha uma abelhinha, eu levei pra casa. Qualquer dia eu vou fazer um vídeo sobre ela também. Ela tá lá, ela tá com 3 anos que tá lá e não foi embora ainda não. Eu peguei o pedaço de lenha, né? Com abelha e tudo, levei pra casa e ela tá lá. Então, gente, eu achei interessante e resolvi fazer esse vídeo, viu? Deixa eu ver se dá pra puxar o zoom de novo. Tá no máximo já. Mas dá pra ver as abelhinhas saindo, ó. Deixa eu ver se dá pra ver. É da mesma espécie, viu? É jataí também. Eu acho que é jataí. É um caviúninha já de um bom porte. Mas esse daqui já tá oco. Né? Com certeza tá oco. Senão a abelha não tinha arranchado nela. E ele é bom, ele é alto, ó. Tá pelado, viu, gente? Mas ele tá começando a sair. Logo, logo ele já tem lugar aqui que eles já estão em verde, já estão verde já, onde choveu primeiro. Aqui não choveu ainda, eles estão secos. E que nem eu falei pra vocês, gente, onde tem ele, onde tem o caviúna, sempre tem o violeta. E aqui, gente, tem também outro jacarandá, viu? Esse daqui, eu chamo aqui como jacarandá de sangue. Agora jacarandá de sangue, ó lá. Olha, ele solta essa casca todinha, essas cascas inteiras. A casca dele não é tão cascuda, é mais lisa. E ele é totalmente branco, o cerne dele. Eu vou fazer uma amostrinha qualquer hora para vocês verem. É muito bonita essa madeira. O pessoal usa para fazer corônia de espingarda, porque ela não racha. Só que ela não tem cerne definido, né? É toda clara. Tem umas nuançazinhas, muito bonita, mas não tem cerne marrom. Roxinho, que nem os outros violeta, que nem os outros jacarandá, não. E o apelido de jacarandá de sangue é por causa disso aqui, ó.
Daqui a pouco vocês vão ver. Ele começa a sair uma seiva vermelha. Olha, gente, tá vendo que já tá começando a sair o que nem se fosse o sangue. Aqui tá pouquinho, viu? Mas daqui um tempinho vocês vão ver como é que vai ficar bem vermelho isso aí. Olha lá. E onde tem um, tem outros, violeta. Geralmente aqui para nós é assim. Não sei se nas outras regiões dos outros estados é assim. Aqui está o violeta, né? Você já conhece ele já? Mas aqui é o violeta. Ele é parecido com caviúna. Só que ele é de porte mais baixo, né? Ele é porte mais baixo. Engrossa menos. E é mais cheio de nó, tá vendo? Por isso que eles têm aquela, por isso que ele tem aqueles desenhos mais definidos, viu? Aquelas nuances. Porque ele é mais cheio de nó. Já o caviúna, gente, ele cresce mais rápido. Ele cresce mais rápido o caviúna. Demora mais a desenvolver o cerne, né? A parte marrom, a parte violeta. E ele cresce mais. Ele cresce mais. E a tendência dele é crescer mais reto, viu? Pois é. Olha, jacarandá de sangue por causa disso, ó. Que ele solta essa tinta vermelha na casca, mas a madeira é totalmente branca. E vocês estão vendo aí, ó. Branca, branca, branca. Do jeito que ela é aqui, ela vai até o outro lado. Ela não tem cerne definido. Então, gente, conforme eu tinha comentado no vídeo, né? Da abelhinha já tá aí que eu tinha aqui no pau de lenha, né? Nesse tronco de lenha, de piquezeiro, né? Eu vim fazer aqui o vídeo e infelizmente ela foi embora, gente, viu? E vocês estão vendo aí, ó. O tronquinho que eu citei no vídeo é esse daqui, ó. Essa galha de piquezeiro, né? Fui fazer o trampo lá na obra lá, uma conhecida minha. E isso aqui tava junto lá com as lenhas, né? Para aquecer o forno de fazer bolo, né? Forno a lenha. Aí eu vi essa abelhinha e trouxe para cá. Isso aqui é para fazer quase 3 anos que ela tá aqui. Ela tava aqui, na verdade, né? Até uns 2 meses atrás ela tava aqui. E eu vim agora fazer o vídeo aqui. E agora que eu tô notando que ela foi embora, nem sabia. Vocês estão vendo aqui, ó. Então ela tampou aqui, tá vendo? Vocês veem que tinha uma abelha mesmo. Ela tampou aqui, né? Essa saída. E a entrada era aqui, ó. A entrada era aqui. Ainda tem um jeito da boquinha dela que ela tampou. Mas que era bem miudinha, foi o que quebrei aí com a unha. E tampou aqui também, ó. Tampou aqui também esse oquinho, né? E até um dia desse ela tava aqui, uns 2 meses atrás mais ou menos. Eu tava aguando as plantas e notei ela trabalhando. E agora ela foi embora. Eu não sei se ela foi embora ou foi... Se abandonou a casa ou se foi a lagartixa que comeu o enxame, né? Porque se ela der fé, ela fica aqui em cima, a lagartixa, ó. E fica esperando as abelhas sair. Todas que saem, ela vá. Então ela come de uma por uma, ela acaba com o enxame mesmo. Pode ter sido isso também. Mas enfim, mostrei. Ela não tá aí, era uma pena. Eu queria que ela tivesse aí para vocês verem ela trabalhando tudo direitinho, mas eu fiz. É uma pena que ela não tá aí. Mas aí eu digo que vai atrair outro enxame de abelha mansa, porque fica os vestígios, né? O cheiro fica cera, fica própolis aí dentro do oco. E se arranchar alguma abelha aí, agora na época da chuva, da florada, né? Estamos agora no começo. Eu faço um vídeo para vocês mostrando. Mas eu digo que vai atrair algum enxamezinho aí de abelha mansa. Porque aqui na beira da rua, aqui eu tô na cidade, né? Aqui na beira da rua aqui tem muito essa coisa de rua, até no quintal. Beleza, então? Falou, tchau.